seed. Three Papa Yankee, 00 number one. Your signal here, very, very, very nice. Very, very nice, okay? Give me your call, please. Give me your call. This is 3 Papa Yankee 001. Back to you. Mr. Rodrigo, Senor Roque, hello, my colleague 14 Alpha Tango 160. 14 Alpha Tango, number 1, number 6, number 0. My name is Alan, Alpha Lima, Alpha November. Alan, my name, my location, my QTH is France. West of France, okay, Normandy. Normandy, your report is very good. Propagation very open. QSL, Rodrigo. 30 dB chegando aqui à França. Oh, QSL, QSL, Alan, QSL, merci beaucoup for contact, merci for report my station and for contest, ok? Alan, your signal here Brazil, tu sinal aqui em Brasil, muito forte, very, very strong your signal here, 59+. 59 plus. Beautiful, beautiful, beautiful transmission, my friend. Beautiful propagation this is moment here, Brazil. 14 Alpha Tango 160. 3 Papa Yankee 001. Give me my signal, your country, your station, QSL. Yeah, your signal is a 58, okay? Very good signal, very good audio, my friend Rodrigo. 58, 58, okay, 58, your report, minimum. Very good audio, no problem, Rodrigo. 73, Mic 501, Merry Christmas and good DX, my friend. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup, Alan. Thank you so much for contact. Very, very nice your transmission. Beautiful, beautiful audio. Beautiful signal here, Brazil. 5x9 plus. Beautiful, beautiful, beautiful. Okay? Merry Christmas. Happy New Year. Thank you so much for contact. Enjoy propagation. 73. Good EX for you. 3 Papa Yankee 001. 1 Alpha Tango 160. 73. 73. Bye-bye. Merci beaucoup. Muito obrigado. Muito obrigado, tchau, tchau. Aí, pessoal, mais um contatinho aqui. E é o seguinte, ó, só para você ter uma ideia, utilizando aqui só o radinho, tá? 21 watts, com propagação, não há necessidade nenhuma de linear, tá? Não há necessidade nenhuma de linear. E fala. O grande segredo que eu aprendi, quero compartilhar com você, antena, tá? Ao invés de você investir num linear aí, muda teu sistema irradiante, tá? Pega uma anteninha direcional, pelo menos 3 elementos. Você vai ver se vai fazer bons contatos aí. Ó, com quem eu falei aqui, ó. 14 Alpha Tango 160. 160. 160. Olha que espetáculo, ele continua chamando aqui. Né? E isso aqui, gente, é uma brincadeira apaixonante, porque, ó, eu vou salvar ele no log aqui. Aqui no cluster de X, tá certo? Ó, salvei. Deixa eu ver aqui. Ó, e ele tá registrado no cluster, né? Olha lá, ó. Bandeira da França, né? O que que você faz? Vem aqui. Na hora eu já vou gerar para ele um cartão QSL. Vou visualizar aqui. Olha lá. 3 Papa Yankee 001 Rodrigo para 14 Alpha Tango Italy 106 Alan
mandando aqui o nosso querido Ayrton Senna no meu cartão QSL. Ayrton Senna from Brazil, né? O maior de todos. É o que tá aqui no meu QSL. E assim que faz a troca de cartão QSL. Ainda se faz. Eu recebo muitos cartões físicos, tá? Aqui, ó, tô enviando para ele. Tô enviando. Mas os cartões digitais, né? Os cartões QSL digitais hoje estão fazendo o maior sucesso. E é mais fácil, né? Tá bom? Então aqui tá o meu log, ó. Muito contato aqui, muito contato. Vamos continuar. RP90. Você vê que a propagação é espetacular, com apenas 21 watts, você fala aí no mundo todo. 73.